E fala galera, JJJ Joe Check, mais uma vez, não é a volta definitiva, não estou voltando todas as semanas, é um vídeo só de um papo realmente, porque eu realmente estou com uma certa saudade disso aqui, querendo saber aí de vocês aí como é que tá a situação, como é que estão as coisas, falar um pouquinho de mim, falar um pouquinho do que eu tenho feito, já tem alguma coisa aqui meio diferente, né? Isso aqui é aquele braço que eu mostrei no vídeo, no último vídeo, né? No vídeo anterior a esse. E eu coloquei nessa guitarra aqui. Ele tava numa... Ela tava com outro braço eu tirei. Aquele braço sobrou e vai ficar sobrando por um tempo. E aí eu coloquei esse aqui que eu acho que ficou mais legal, mais bonito. Certinho, super bem encaixado aqui. Isso aqui, Deda, que fica a dica, tá? Mais uma dicasinha. Quando você passa a mão aqui numa guitarra, Strato ou Tele, na verdade qualquer uma, mas enfim, tô falando de Strato e Tele por causa do braço parafusado, né? Se isso aqui não tiver retinho, o braço com essa parte aqui do corpo, não sei se vocês estão vendo direito o que eu tô falando, tá? Essa junção aqui, ela tem que estar reta. Se o braço tiver maior ou menor do que o corpo, tá errado. Você vai ter corpo com isso aqui de 55mm até uns 57, mais ou menos. 55 a 57mm aqui no buraco aqui onde vai encaixar o braço. Chamado tróculo, né? Esse espaço aqui tem que ser preenchido certinho, com o braço adequado. Muita gente faz, dá uma arrombada, principalmente aqui nessa parte aqui, tem até um calçozinho aqui que eu botei, ainda vou ter que fazer um acabamento melhor, não sei se está dando para ver aí, porque essa aqui eu já tinha arrombado, para botar um braço um pouquinho maior. Então, esse braço aqui, ele encaixou certinho aqui junto com o corpo. E é isso que tem que ser, né? E o braço que estava nessa, em outras ocasiões, não agora, mas em outras ocasiões, ou era agora, sei lá, já até esqueci, já tem tanto tempo, era esse aqui. Aquele que eu fiz aquela gambiarra maluca aqui, que eu botei um pedaço aqui, e agora, olha como tá bonito. Eu repintei, era branco, né, para combinar com esse corpo aqui, e agora eu repintei de vermelho para combinar com esse corpo aqui. Repara o seguinte, olha aqui o encaixe, não sei se está dando para ver, mas eu garanto a vocês que está certinho aqui, ó. Encaixadinho aqui, certinho a distância. Esse braço aqui é mais largo, esse braço aqui eu acho que é 57mm. E esse outro aqui é 55. Esse que eu comprei no AliExpress, né, do vídeo anterior. É 55. Então, é muito importante, né, o corpo e o braço serem do mesmo tamanho, né? O buraco tem que ser o mesmo tamanho, senão fica realmente esquisito. Fica feio também, tá? Bem feio. Porque fica sobrando, né? Ou faltando braço aqui. Não encaixa com o corpo. Mas além de ficar feio, atrapalha a mão aqui um pouco, meio desconfortável, e o pior, né? Fica um pouco desalinhado. Dá para arrumar? Dá para arrumar, como eu tinha arrumado aqui, né? Chega para lá, chega para cá, tira um pouquinho dessa madeira aqui, chega a ponte um pouquinho mais para lá, um pouquinho mais para cá, dá uma angulada no braço, né? Para cá ou para cá. E aí você consegue ajustar para ficar com as cordas retinhas no braço e nos captadores, né? Aqui também. Só que, assim, é gambiarra, né? O legal, o certo é encaixar direitinho aqui o braço com o corpo, né? Bom, nossa, já comecei falando, né? Mas vamos lá, é o seguinte, eu ainda tô parado, né? Parado, só fiz isso aqui nesses últimos 3 meses, sei lá. Só fiz isso, né? Arrumei isso aqui, e aqui ainda falta fazer, né? Essa aqui ainda tá no só braço e corpo, né? Falta arrumar direitinho aqui, ponte, o escudo, ainda estou escolhendo o captador,
Não tenho mais captador legal para botar, então tô meio que fazendo uma seleção aqui do que seria interessante botar de captador. Mas o fato é que eu estou realmente quase parado, né? E por que que eu estou quase parado? Porque eu estou fazendo uma obra. Acho que não sei se vocês repararam, mas mudou um pouco o cenário aqui, né? Estou fazendo uma obra meio barra pesada aqui no apartamento, uma reforma. Está sendo trabalhoso, já tem 2 ou 3 meses que eu estou fazendo essa reforma. Desde o fim do ano passado. Ou antes do fim do ano passado. Tem muito tempo já. Estou fazendo um monte de coisa aqui em casa, precisava fazer, estava muito tempo sem arrumar um monte de coisa. Rebaixei o teto. O pessoal aqui de cima faz um barulho miserável. Então eu resolvi fazer um isolamento acústico. Isso é interessante também para quem gosta de estúdio, esse tipo de coisa, né? Eu só fiz no teto, eu coloquei. Eu não, né? Contratei um pessoal para fazer isso. Eles colocaram uma armação de alumínio, eu acho, em volta do teto, com mais ou menos uns 12, 13, 15 centímetros de distância. Colocaram lã de vidro, eu pedi para colocar lã de vidro. Que é um acústico, que é um isolante acústico, né? E depois vem as placas de gesso acartonado. E aí depois pintou e tal, né? Fez o acabamento, né? Então, para quem tiver interessado em fazer redução de ruído ou evitar que o ruído que você faz, né, saia, né, para se você tiver a fim de fazer uma espécie de estúdio, né, home studio, né, isolado acusticamente, né? Assim, melhora. Eu não vou dizer que resolveu 100%, não. Ainda tem um certo um bom barulho vindo de cima. Mas melhorou. Melhorou bastante. Se fizer as paredes também, e o chão colocar algum tipo de. Ou, né, a mesma coisa, né? Colocar também um chão mais alto e isolar acusticamente e tal. Eu acho que fica um isolamento razoável para quem quiser fazer um home studio sem barulho entrando de fora para dentro e sem barulho saindo de dentro para fora, né? É assim, é trabalhoso, é complicado, é chato, faz uma poeirada danada, faz uma bagunça danada aqui. Então, realmente, por conta disso, por conta de outras coisas que eu estou fazendo aqui também no apartamento, mudei, né? Mudei o meu buraco de fazer experiências mudou, eu tô nesse aqui agora. Então, assim, tá dando muito trabalho. Então, realmente, uma das razões que eu tô parado é essa. A outra é aquela que eu já falei no vídeo, não, dos 2 vídeos atrás, eu tô desanimado, desanimei e tal. Eu tô bem desanimado mesmo, ainda estou bem desanimado. Mas tava com saudade, realmente, tava com saudade de fazer esses vídeos, tava com saudade de falar um pouco com vocês, interagir um pouco com vocês aí. Comenta aí o que vocês têm feito e tal. Vamos falar um pouquinho, né? Fora isso, realmente eu não. Eu mal toquei. Foi tanta bagunça que agora que está começando a ficar um pouco mais arrumada a situação. E aí eu consigo tocar um pouquinho de guitarra, porque nem isso eu estava conseguindo, nem tocar guitarra eu estava conseguindo. Mas é isso. Era só realmente para saber aí como é que vocês estão. Manter o canal minimamente ativo, né? Senão o YouTube esquece de mim completamente. Não sei nem se esse vídeo vai ser notificado, né? Se vocês vão ser avisados desse vídeo, se vão cair aqui de paraquedas sem querer, enfim. É só realmente para dar esse alô, estou vivo. Tive também uns probleminhas de saúde, nada muito grave, eu espero. Ainda estou vendo, ainda estou acertando aqui. Mas vamos lá, vamos em frente, isso aí é o de menos, espero. E é isso. Ah, um pequeno adendo. Comecei o vídeo mostrando Sir Paul McCartney. Se vocês estiverem interessados em ver o Get Back, estão na dúvida, né? O Get Back é esse filme que recria, não é? Teve um monte de filmagens na época que eles estavam fazendo, os Beatles estavam fazendo o álbum Let It Be.
Na verdade, eles não estavam fazendo o álbum Let It Be, eles estavam fazendo era uma espécie de um documentário que ia virar um filme, que ia virar um show. E aí o negócio foi meio desvirtuando, enrolou no meio do caminho. Eles acabaram gravando algumas músicas, né? Muitas delas famosíssimas, né? Get Back, por exemplo, Let It Be. Enfim, Beatles é Beatles, né? Eu não sou assim bitomaníaco, né? Mas tem muita coisa dos Beatles que eu acho fantástico. Long and Winding Road. Músicas assim absolutamente fantásticas, né? E eles gravaram essas músicas para fazer esse documentário, filme, não sei o quê. E acabou que o negócio não andou. Aí eles fizeram aquele show, ao invés de fazer um show no teatro, sei lá, numa arena, num lugar, né? Resolveram fazer no telhado da Apple, eu acho. A Apple, não a Apple do Steve Jobs, não, a Apple gravadora, né? A gravadora dos Beatles, né? A gravadora não, o label deles, né? O selo que eles criaram para eles mesmos, né? E aí fizeram no teto ali, aquele show que ficou famoso, foi o último show dos Beatles, né? Show entre aspas, né? Que foi para meia dúzia que conseguiu ver de cima dos prédios e o pessoal que estava embaixo da rua passando e ouvindo e não sabia nem direito o que era, né? Mas o filme é muito legal, o documentário, né? É muito legal, vale muito a pena ver. Eu acabei me inscrevendo na Disney Plus só para ver esse documentário. Já até cancelei, porque não vejo mais quase nada de Disney, né? Vi mais uns três ou quatro filmes lá, uns Star Wars lá que eu não tinha visto, o Avengers, o último lá que eu não tinha visto, e cancelei. Mas vale a pena fazer assinatura só para ver o Get Back, porque são três filmes, eu acho, dá quase 8 horas de filmagem. E quem gosta de música, né? Bom, particularmente quem gosta de Beatles ou quem gosta de rock, assim, mas geralmente, em geral, quem gosta de música, quem gosta de banda, né? É um negócio muito interessante. Você se sente ali, é muito bem filmado, apesar de ter sido gravado em 1969, a qualidade do áudio do vídeo é absolutamente inacreditável para a época, assim, muito bom mesmo. Parece que tá agora, os caras acabaram de gravar. E assim, é um clima de ensaio, né, de gravação, de ensaio, mais de ensaio até do que gravação, que eu acho muito legal. Então, assim, para quem gosta, é um prato cheio, né? E para quem gosta de Beatles, é absolutamente imperdível, né? Não estou fazendo anúncio nem nada, né? Eu já disse que cancelei a assinatura, né? Eu só assinei a Disney Plus para ver esse treco aí, e aí vi mais duas ou três coisas e depois cancelei. Mas acho que vale a pena, porque é tão bom que, assim, para quem gosta, né? Acho que a gente gosta, né? Vocês estão aqui ouvindo um negócio de guitarra e tal, e tem muita discussão sobre música, sobre instrumento, sobre, enfim, essa vida aí de músico, né? Muito interessante. Bom, nem sei para que eu levei tanto tempo falando sobre isso, mas tudo bem, não tem problema, é só pra gente bater papo mesmo. Até a próxima, aquele abraço.